Às vezes, nossas noites parecem uma continuação da correria do dia. A mente não para, o corpo pede descanso, mas os pensamentos continuam repetindo tudo o que ficou pendente, tudo o que ainda precisa ser feito. Muitas vezes, vamos dormir carregando ansiedade, preocupações, listas mentais, medos silenciosos. É como se o coração continuasse desperto, mesmo quando os olhos tentam fechar. Às vezes, nossas noites parecem uma continuação da correria do dia. A mente não para, o corpo pede descanso, mas os pensamentos continuam repetindo tudo o que ficou pendente, tudo o que ainda precisa ser feito. Muitas vezes, vamos dormir carregando ansiedade, preocupações, listas mentais, medos silenciosos. É como se o coração continuasse desperto, mesmo quando os olhos tentam fechar. Agora, visualize um final de dia diferente. Antes de deitar, você separa alguns minutos para respirar fundo, silenciar a alma e conversar com Deus. Você lê um pequeno trecho bíblico, reflete sobre o que Ele está te dizendo, agradece pelo dia e entrega o que ainda pesa. E então, em silêncio, você descansa no versículo: aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Nesse momento, sua presença envolve você como um abraço quente. Se essa mensagem já falou com você, comente. Amém, Senhor. Quando começamos ou finalizamos o dia mergulhando na presença de Deus, o restante da nossa rotina segue outra direção. A ansiedade diminui, a mente clareia e o coração encontra descanso. Passamos a carregar paz, não peso, direção, não confusão, presença, não solidão. Imagine como sua noite mudaria se você criasse o hábito de conversar com Deus antes de dormir. Ele te dá paz para a alma, suaviza o cansaço do coração e alinha seus pensamentos com o propósito dele. Assim como começamos o dia, o modo como encerramos também define como acordamos no dia seguinte. Finalizar a noite com Deus permite que você durma sabendo que o Senhor continua trabalhando enquanto você descansa. Ele cuida dos detalhes que você já não consegue resolver naquele momento. E enquanto dorme, Ele renova suas forças e fortalece seu espírito. Se você deixar que Deus seja o último a falar com você antes de dormir, perceberá como sua vida espiritual crescerá. Seus dias terão mais direção, seu coração terá mais firmeza e suas batalhas parecerão menores diante da grandeza do Senhor. Se você deseja terminar suas noites com Deus, comente: glória a Deus. Quando buscamos a presença de Deus antes de dormir, nosso espírito se ajusta àquilo que Ele deseja nos mostrar. A oração noturna não é apenas um pedido, é também um ato de ouvir. É permitir que Deus fale em meio ao silêncio da noite, quando a mente finalmente desacelera e o coração está mais sensível. Deus continua falando no mundo hoje. O problema é que muitas vezes estamos tão sobrecarregados que não percebemos sua voz. A noite, porém, nos oferece algo precioso: quietude. É no silêncio que Deus sussurra direção, consolo, correção e esperança. É quando o barulho do mundo diminui que a frequência do Espírito Santo se torna mais clara. Às vezes, Deus quer te preparar para o dia seguinte. Outras vezes, Ele quer curar algo do seu passado. Em certos momentos, Ele deseja simplesmente te lembrar que você não está sozinho. Quando você termina o dia ouvindo a voz de Deus, você acorda diferente. Mais leve, mais forte, mais consciente da presença dele em cada detalhe. E lembre-se, se até Jesus separava momentos para se afastar, silenciar e conversar com o Pai, quanto mais nós precisamos desse encontro diário, especialmente à noite, quando nossas emoções estão frágeis e o coração mais exposto. Se você deseja ouvir mais a voz de Deus, comente: fala comigo, Senhor. Quando olhamos para como nossas prioridades se organizam, percebemos que muitas vezes colocamos tudo e todos antes de Deus.
Mas, se queremos crescer espiritualmente, amadurecer na fé e fortalecer nosso relacionamento com Ele, precisamos priorizar momentos de intimidade. E a noite é um dos melhores momentos para isso. E verdade é simples: nenhum relacionamento prospera sem tempo de qualidade. Com Deus é igual. Se queremos crescer, precisamos buscá-lo diariamente. A oração noturna se torna então um ato de entrega. Entregamos nosso cansaço, nossas dúvidas, nossas dores, nossos medos e também nossa gratidão. Deitamos sabendo que não precisamos carregar sozinhos o peso da vida. À medida que tornamos isso um hábito, percebemos mudanças profundas. Mais equilíbrio emocional, mais paciência, mais sabedoria nas decisões, mais maturidade espiritual. Finalizar o dia com Deus muda não só a noite, mas toda a jornada da vida. A cada noite que você escolhe entregar seu coração ao Senhor, Ele derrama paz sobre a sua alma. E essa paz, que excede todo entendimento, passa a guiar cada passo que você dá. Se você entrega a sua noite e a sua vida nas mãos de Deus, comente: eu confio em Ti. Quando a noite se aproxima e o silêncio envolve tudo ao nosso redor, é como se o mundo inteiro desacelerasse. As pessoas dormem, as luzes se apagam, os ruídos se desfazem. Mas dentro de nós, muitas vezes, ainda existe uma guerra acontecendo. Pensamentos que insistem em voltar, lembranças que pesam, preocupações que roubam o sono. E é justamente nesse momento que Deus te chama para descansar nele. Deus não te criou para carregar o peso do mundo nas costas. Ele não quer que você enfrente a escuridão da noite com medo, ansiedade ou solidão. Pelo contrário, Ele deseja que você permita que sua presença seja o seu abrigo, o lugar onde o seu coração finalmente encontra descanso. Quando você coloca sua cabeça no travesseiro, Deus coloca sua mão sobre você. Quando seus olhos começam a fechar, Ele vigia silenciosamente cada parte da sua alma. Quando você deixa de falar, Ele continua ouvindo. A paz de Deus não é frágil. Ela não depende das circunstâncias. Ela atravessa qualquer noite, qualquer dor, qualquer escuridão. Ela é firme, profunda e muitas vezes chega de forma tão suave que você só percebe depois, quando nota que aquilo que te angustiava já não dói com a mesma força. Deus te chama hoje para respirar fundo, soltar o controle e confiar. Você não precisa resolver tudo antes de dormir. Você não precisa entender tudo. Você só precisa se entregar. E quando você der esse passo, mesmo que pequeno, Deus fará o resto. Nesta noite, deixe Deus ser o seu descanso. Deixe Ele guardar o que você não consegue mais segurar. Deixe Ele lutar as batalhas que só te machucam. A noite não foi feita para te assustar. Ela foi feita para te renovar nos braços do Pai. Senhor meu Deus, nesta noite eu me coloco diante de Ti com tudo aquilo que sou e tudo aquilo que carrego. Tu conheces os cantos mais profundos da minha alma, aqueles que ninguém vê, aqueles que eu mesmo tento ignorar. Por isso, hoje, eu te entrego cada pensamento que pesa, cada sentimento que dói, cada fardo que eu já não consigo sustentar. Toca na minha mente, Senhor. Acalma as tempestades internas, silencia os pensamentos que me roubam a paz. Leva embora todo medo, toda ansiedade, toda inquietação que insiste em me acompanhar quando a noite chega. Que o Teu Espírito Santo cubra meu coração como um manto de luz em meio à escuridão. Visita também meu corpo, Senhor. Visita também meu corpo, Senhor. Dá descanso aos meus músculos, serenidade à minha respiração, leveza ao meu coração. Que o meu sono seja profundo, restaurador, protegido pelo Teu amor. Que nenhum mal se aproxime do meu lar, que nenhuma seta do inimigo encontre espaço na minha mente, que nenhuma angústia consiga atravessar o Teu cuidado. E visita minha alma, Pai. Restaura o que foi quebrado, cura o que foi ferido, fortaleça o que está fraco.
Que a tua presença seja tão intensa, tão real, tão forte, que eu acorde amanhã renovado, revigorado e cheio da certeza de que tu caminhas comigo em cada passo. Senhor, eu confio em ti. Entrego a noite nas tuas mãos. Entrego meu descanso, meus sonhos, meu amanhã. Que teu propósito se cumpra, que teu amor me envolva, que tua paz me visite agora. Fica comigo, Deus, e que a tua luz seja a última coisa que toque meu coração antes que eu adormeça. Se esta oração falou com você profundamente, comente: Amém, Senhor. Eu entrego tudo a ti.